Olá pessoal, boa tarde. Todos ouvem bem aí? Sim, Humberto. Bom, joia. Só me confirma, acho que o professor Rafael caiu aqui, ele não está mais. Acho que não estou vendo ele por aqui. Mas acho que ele deve estar retornando aqui em breve. A gente vai dar início a mais uma palestra aí na Semana Integrada de Informática. De antemão, queria agradecer a presença de todos vocês aí. Tem um pessoal de fora do estado que já se pronunciou aí no chat. Sejam aí bem-vindos mais uma vez, tá? A gente agradece desde já também a professora Alessandra e o professor Rafael, que se dispuseram aí para estar falando um pouco para a gente sobre visão computacional. Então, mais uma vez, enriquecendo aí a semana. Tá. Tem a galera do Piauí aí presente, tá? Satisfação ter vocês aí. Tem um grande amigo aí do Piauí, fico feliz em ver vocês por aqui. Eu já coloquei aqui para gravar, tá? E o professor Rafael aí está de volta. As perguntas que vocês forem tendo, tá, ao longo da apresentação, eu vou anotando todas elas aqui no chat, e aí ao final eu vou passando para os professores eles irem intercalando aí nas respostas, tá bom? A questão de certificados e tudo mais, vocês podem ficar despreocupados que a gente está capturando a presença de todo mundo que está aqui na meeting. E depois que o evento finalizar, a gente disponibiliza para vocês o link onde vai ficar hospedado as gravações, não só essa, como as demais que foram feitas também com relação ao evento, tá bom? Então, vou introduzir aqui os professores Alessandra e Rafael. A professora Alessandra, ela é mestre em Engenharia da Computação pela Escola Politécnica da Universidade de Pernambuco e é graduada em Engenharia da Computação também pela Universidade de Pernambuco. Atua na área de inteligência computacional e reconhecimento de padrões em imagens com aplicações em engenharia biomédica. Tá? Atualmente, a professora Alessandra é professora do Instituto Federal de Pernambuco no campus Garanhuns. E eu tive a alegria de ser colega da professora Alessandra aí durante a graduação. O professor Rafael, ele é doutor em Ciências da Computação pela Universidade Federal de Pernambuco, é mestre também em Ciências da Computação pela UFPE e é engenheiro da computação graduado pela Universidade de Pernambuco. Atualmente, o professor Rafael, que também é professor do Instituto Federal de Pernambuco no campus Garanhuns, ele realiza pesquisas na área de visão computacional, processamento digital de imagens, reconhecimento de objetos e percepção visual. Pessoal, está aí introduzidos os nossos palestrantes. Agradeço mais uma vez a disponibilidade deles. Agradeço a presença de vocês e passo a palavra agora à professora Alessandra. Boa tarde, pessoal. Me escutam bem? Sim. Certo? Pessoal, não estou conseguindo visualizar o chat, tá certo? Eu vou conversando com vocês aqui, mas eu não estou visualizando o chat, então, caso alguém fale alguma coisa, pode ser que eu não veja, tá certo? É um prazer, novamente, né, estar aqui com todos vocês. E obrigado, Humberto, aí também, né? Um prazer também estar trabalhando com você, né? Agora no Instituto. E, enfim, dando início aí à nossa conversa, né? Professor Rafael e eu, nós nos propomos aqui a trazer essa conversa sobre visão computacional para vocês, né? Porque, além, claro, da gente ter uma certa familiaridade aí com essa área, né? A gente percebe que essa área ela tem uma certa, uma enorme, abre um enorme leque, né, de possibilidades de aplicações, né, diversas aí no mercado que podem ser feitas, né? Mas em contrapartida também é uma disciplina, uma área que é bastante específica, né? Então, acaba que muitas vezes os alunos não têm contato com ela durante a sua formação acadêmica, né? E acaba passando assim, né, despercebido, enfim, né? As pessoas acabam que não têm esse contato, tá? Então a gente vem trazendo essa conversa justamente para instigar, né, quem tiver interesse na área, né, para, enfim, estudar depois, né, pesquisar, fazer, enfim, abrir o seu leque aí para estudar e fazer seus trabalhos e pesquisas, seja nessa área, né, ou em outra área qualquer, né, minha gente, qualquer área, quando a gente pensa na área de computação, então, né, a gente percebe que
a gente não tem como estudar tudo, né? Durante a sua formação acadêmica. É uma área muito abrangente, né? Então, a gente não precisa se limitar à nossa formação acadêmica, claro, né? A gente, pelo contrário, a gente deve, né? A formação acadêmica é só um start, né? A gente deve realmente buscar outros horizontes, né? E ver aqueles que você tem maior familiaridade para poder se aprofundar, né? Como você achar melhor, tá certo? Então, assim, a gente meio que organizou essa apresentação, né? Eu vou falar para vocês, assim, sobre mais a parte mais introdutória de visão computacional e depois o Rafael, ele vai falar mais sobre as aplicações em si, tá certo? Fazendo, assim, uma motivação, uma breve motivação, né? A gente tem que a visão, né? É um dos sentidos, assim, do corpo humano que são os mais avançados, né? Vamos dizer, o mais avançado, certo? E, assim, ela vai ter um papel, claro, bastante importante aí na nossa percepção, né, de mundo, tá? Então, não é à toa, por exemplo, que quando a gente quer prestar atenção, por exemplo, numa determinada música, né, você quer prestar atenção na letra da música ou na melodia, ou você quer prestar atenção num determinado sabor de uma comida que você está provando, é muito instintivo da gente a gente acabar fechando os olhos, né? Porque justamente quando você fecha os olhos, meio que você desconecta essa parte da visão, né, para você conseguir prestar atenção em outras coisas, né? Então, é muito instintivo isso nosso, justamente essa questão de você querer bloquear a visão para você conseguir, de fato, prestar atenção em um outro determinado sentido, né? Seja a audição, seja o tato, o paladar, o que é que seja, certo? E aí, dentro da visão, né, a gente, dentro de um espectro eletromagnético, né, aquilo que a gente tem capacidade de enxergar, né, a luz visível, ela é somente uma pequena parte do espectro eletromagnético, certo? Então, a gente tem aqui o espectro, né? E a gente percebe que essa barra aqui amarela, né, é o que representa a luz visível, a luz que a gente tem a capacidade, de fato, de enxergar, certo? Então, fora dessa parte da luz que a gente não consegue, dessa parte da luz que a gente consegue enxergar, né, tem aí os raios-x, ultravioleta, infravermelho, ondas de rádio, de telecomunicações, Wi-Fi, ondas de satélite, né? Enfim, né? Uma série de ondas que a gente não tem essa capacidade de enxergar, mas que a gente pode, né? E aí vem a computação para ajudar nesse processo, né? A gente pode utilizar a computação para enxergar aquilo que a gente não consegue enxergar sozinho, a olho nu, né? Então, por exemplo, no caso das aplicações que envolvem ultrassonografia, né? A ultrassonografia vai consistir o quê? Em emitir ali ondas, né? No corpo, quando o médico vai fazer o exame no paciente, ele está utilizando lá o aparelho, e aí esse aparelho está emitindo ondas, e essas ondas ali vão produzir alguns dados, né, que vão ser captados pelo aparelho, e aí esse aparelho vai, então, permitir com que a gente consiga ter uma visualização e uma imagem, né, de como está o corpo da pessoa, né? Seja o local que está sendo feito esse exame, né? Sei lá, se está olhando o rim da pessoa, está analisando se ela tem pedra no rim, né? Então, a ultrassom, né? A gente não está visualizando as ondas que estão sendo emitidas ali, mas o computador vai possibilitar que a gente tenha uma imagem disso, né? Então, vai abrir aí a essa possibilidade da gente enxergar coisas que a gente não tem essa capacidade de enxergar a olho nu, digamos, tá? E aí, eu trago aqui para vocês algumas áreas, certo, que estão envolvidas aí nessa parte de que trata de imagens, certo, na computação, tá? Então, em termos, assim, pedagógicos, didáticos, tá? A gente pode dividir considerando aí a questão de entradas e saídas de cada área. Explico. Por exemplo, aqui, essa área de processamento de dados, certo? É uma área que ela vai receber como entrada os dados e produzir como saída dados, tá? Mas falando mais especificamente sobre essa parte relacionada a imagens, tá? A gente tem que, por exemplo, a computação gráfica, ela vai receber dados como entrada, e produzir imagens como saída. Já, por exemplo, a área de processamento digital de imagens, ela vai receber imagens como entrada e produzir imagens como saída, tá? E a área de visão computacional seria meio que o inverso aí da computação gráfica, onde ela vai receber imagens como entrada e produzir dados como saída. Agora, veja,
Essa definição aqui, ela é muito linear, assim, muito batida, né? Na verdade, quando a gente vai na prática, né, estudar esses aspectos, essas áreas, né, a gente percebe que uma entra muito em outra área, né? Então, elas acabam tendo muitos pontos em comum, né? Então, a parte de visão computacional mesmo vai precisar muito da parte de processamento digital de imagens, né? Então, elas acabam que se entrelaçam bastante, certo? Ainda tem uma área aqui que eu não coloquei, né, explicitamente aqui nesse gráfico, mas seria a área de realidade aumentada, por exemplo. Se você for parar para perceber, realidade aumentada, ela vai envolver as três áreas, certo? Vai envolver tanto computação gráfica, como processamento digital de imagens, como visão computacional, certo? Então, é um leque, assim, bem grande de possibilidades, né, e que elas acabam se confundindo, né, e naturalmente as pessoas acabam confundindo isso na prática, né, acaba que, o que é que acontece, né, quando você está em um determinado trabalho, você acaba meio que focando, né, tendo uma área específica como aquela área que tem maior predominância, digamos, certo? Mas você não vai deixar de entrar em outras áreas também, tá certo? E assim, vamos falar um pouquinho melhor sobre cada uma dessas áreas, só para a gente entender a diferença entre elas, tá certo? Veja, computação gráfica, como eu falei, a ideia é que a gente vai receber dados como entrada e produzir imagens como saída, certo? Então, o que é que seriam esses dados, esses dados que estão sendo coletados, certo? A ideia, então, da computação gráfica vai ser basicamente sintetizar imagens, ou seja, a partir desses dados que você está recebendo, que o seu sistema está recebendo, ele vai produzir imagens, então vai construir imagens. Exemplos melhores para ficar mais claro, né? Os jogos, por exemplo, né? Um profissional, quando ele vai construir toda a interface gráfica de um jogo, por exemplo, né? As animações, ele vai definir lá os personagens do seu jogo, né? Vai definir o tamanho dos olhos em relação ao nariz, à boca, né? As cores, né? Tudo isso ele está saindo colocando dados ali, né? Está mexendo no software, está colocando dados ali naquele software, naquele programa, né? Dizendo como é que ele vai querer que o boneco balance a cabeça, levante o braço, enfim, né? Ele está inserindo dados ali, né? Que vão refletir aí no caso em uma imagem, certo? Em imagens desse jogo, tá? Então, a ideia disso seria a computação gráfica. Outro exemplo que a gente tem, que eu até já citei, seria a ideia de análise aí de exames na medicina, por exemplo, uma ultrassonografia, uma tomografia computadorizada, uma ressonância magnética, né, onde o aparelho ele vai captar dados, né, que durante o exame, e esses dados captados também vão produzir aí, através do computador, né, vão produzir uma imagem que vai possibilitar que a gente tenha uma visualização gráfica aí, uma visualização melhor do que da realidade, tá? Então, nesse exemplo aqui, eu trago para vocês uma ultrassonografia 3D, né, tridimensional, onde a gente consegue perceber bastante os detalhes aqui do olho, do nariz, da boca da criança, tá certo? Uma outra possibilidade também na parte de arquitetura e engenharia, né? Quando o arquiteto, o engenheiro, abre lá o seu software e começa a inserir lá os dados que ele quer para poder desenvolver o seu projeto, né? Inserir as alturas, larguras, as vigas, né, as escadarias, janelas, portas, né, inserir os elementos que vão compor aí o seu projeto, certo? Então, a partir desses dados que estamos colocando como entrada, a gente consegue desenvolver uma imagem para que a gente possa ter uma visualização desse projeto, desse profissional, certo? E aí, entrando na parte de processamento digital de imagens em si, né, a gente teria, então, como eu falei, a gente recebe uma imagem como entrada e produz uma imagem como saída. Certo? Eu vou fazer uma brincadeirinha aqui com vocês, tá? Agora. E aí eu tenho essa imagem, tá certo? E eu pergunto para vocês, vou dar tipo 10 segundos só para vocês olharem, quero saber o que é que vocês enxergam nessa imagem. Eu não estou visualizando o chat, tá, minha gente? Mas eu quero que vocês deem uma olhada, quero saber. Pensem aí internamente, pelo menos, o que é que vocês estão visualizando nessa imagem. Certo? Mesmo que não coloquem no chat, que eu não estou vendo, tá? Vou deixar, professora, que eu vou olhando aqui e eu vou te falando o que é que o pessoal Pronto. tá achando da imagem. Falem aí, pessoal. O que é que vocês estão vendo? E aí? Pronto, o pessoal colocou aqui um pó azul, um conjunto de pixels.
Alguns foram mais ousados, disseram que é uma placa de vídeo com a memória ruim, ruídos de TV, pontos azuis e vários pixels. Certo. É, só isso, minha gente, só isso. Tem aqui também um tipo de líquido, um retângulo azul, e aí eu aproveito para agradecer a presença do professor Everson aí, que está com a gente também. Diz que é um retângulo azul, uma imagem extremamente ruidosa, uma imagem 3D. O pessoal está interagindo bastante. Gramado. Massa. Gramado, massa. Veja, vocês disseram várias coisas aí, certo? Aqui está o mapa de E Gramado, aí, RE. minha gente, nessa imagem, na verdade, ela, como alguns até falaram, né, é uma imagem realmente bastante ruidosa, né? E eu digo para vocês que essa imagem, ela utiliza uma técnica que a gente chama de esteganografia, né? O que é essa ideia? Esteganografia é uma técnica parecida com a criptografia, mas não é exatamente a mesma coisa. A ideia é você esconder uma mensagem dentro de alguma coisa, certo? No caso aqui, tem uma informação aqui, um dado aqui escondido nessa imagem e que ninguém conseguiu identificar o que é que era exatamente, certo? Então, eu vou fazer um pequeno processamento aqui para vocês, só para ajudar justamente a gente a perceber o que é que estava escondido, certo? Eu sei como é que estava escondido, tá? Porque eu sei. Aí eu vou dizer isso para vocês. Mas. Se a pessoa pegar essa imagem e não souber, não vai saber exatamente o que é que está escondido nessa imagem, tá certo? E aí, veja, como algumas pessoas até falaram, essa imagem aí, ela é formada por vários e vários pixels, né? Que são os pequenos quadradinhos que compõem essa imagem, tá? Cada pixel desse, ele vai ter uma intensidade, vai ter uma cor, tá? E no caso das imagens coloridas, a gente pode representar a cor de diversas formas. Uma das formas mais conhecidas de representação em imagens coloridas é a forma RGB. Né? RGB, que vem de red, R, vermelho, G de green, verde, e B de blue, azul, certo? Então, RGB, vermelho, verde, azul, a mistura dessas cores. É como se a gente fazia no jardim de infância brincar de misturar cores, certo? E aí, a ideia é o quê? Nessa imagem especificamente, a coloração verde e a coloração azul, elas são ruídos, elas não têm informação útil, certo? Elas só estão aí, enfim, só. Por estar, né? São aleatórios, tá? Então, o que eu vou fazer vai ser pegar a tonalidade azul e remover dessa imagem. Então, ela está composta de vermelho, verde, azul. Eu vou tirar a parte azul dessa imagem. E aí, a gente vai ter como resultado essa imagem daqui, certo? Eu fiz um processamento, removi a parte azul. E agora, como eu disse, a parte verde, ela também é inútil. Ela só tem ruído, tá? Então, vou remover também a parte verde dessa imagem. E ao remover a parte verde dessa imagem, a gente fica com essa imagem aqui, né? Que teoricamente seria, se a gente remover o azul, remover o verde, a gente ficaria só com o vermelho. Mas espera aí, professora, estou enxergando na verdade um retângulo preto, né? Vocês devem estar se pensando algo nesse tipo, nessa linha, né? Por que a gente está enxergando um retângulo preto, na verdade, né? Na verdade não é preto, na verdade de fato é vermelho. Sendo que está um vermelho tão escuro que se aproxima muito do preto, certo? E aí a ideia é que essa imagem escondida aqui, ela está escondida porque também a tonalidade dos pixels delas está bem baixa, ou seja, a parte vermelha está bem fraquinha. E aí, para isso, para a gente melhorar essa visualização, eu vou intensificar o vermelho, certo? Então, eu vou intensificar os pixels dessa imagem para ficar mais nítido para a gente o que é que está escondido aí. Tá, então, eu vou multiplicar aqui para intensificar a tonalidade. Vou multiplicar aqui gradualmente e vocês prestem atenção aí como a gente vai conseguir melhorar aí a visualização do que é que tá, do que é que estava escondido aí nessa imagem, tá? Multipliquei por 2, por 3, por 4, por 5, por 6, 7, 8, 9, 10. E aí, minha gente, eu acho que já. Vocês devem ter ficado melhor aí, né? De perceber, provavelmente, o que é que a gente consegue visualizar agora na imagem, né? Que é a Torre Eiffel, né? Que estava escondida, né, nessas tonalidades, né? Nessa mistura de cores que a gente tinha inicialmente, né? Então, a gente tinha inicialmente essa imagem aqui cheia de ruído, e na verdade, a gente tinha escondido nessa imagem essa Torre Eiffel, certo? E o que eu fiz, nada mais, nada menos, foi um simples processamento de imagem, tá certo? E aí percebam, para que serve isso, professora?
né? Uma utilidade disso, por exemplo, seria a utilização de marca d'água, por exemplo, se eu tivesse, vamos supor, eu tenho um curso que eu disponibilizo online para as pessoas que pagam por esse curso, e aí os alunos, eles podem baixar as minhas aulas, né? Aqueles alunos que pagam vão baixar as minhas aulas, e aí, se um aluno, por exemplo, ele quiser distribuir publicamente essas minhas aulas aí, né, eu quero saber quem foi que fez isso, né, porque eu não autorizei ele, que ele fizesse isso, e aí ele distribuiu. E é uma forma de eu saber identificar, né, quem foi que publicou sem minha autorização esse meu vídeo, por exemplo, né, seria justamente a utilizar uma marca d'água, né, colocar aí escondido, digamos, nos pixels dessa imagem, uma informação com o CPF desse aluno, por exemplo. E aí, quando o aluno baixar, ele está baixando, na verdade, um arquivo que tem os vídeos, mas que tem o CPF dele lá embutido, certo? De alguma forma escondida, tá? Além disso, minha gente, a gente tem outras aplicações, né, para melhorar o realce da imagem, por exemplo, né? Nesse caso aqui, onde eu tenho uma imagem que é a ressonância magnética de uma coluna vertebral, certo? Então, após eu aplicar, percebam que aqui a gente não consegue visualizar muito bem a coluna, certo? Então, se eu aplicar um processamento para melhorar o realce dessa imagem, já nessa imagem aqui processada, a gente consegue visualizar aqui melhor que aqui tem uma fratura na coluna, certo? Então, vai ajudar aí também na questão de análise médica, certo? Outra possibilidade, essa foto aqui do lado direito, eu tirei de um livro, né, do professor Gonzalez, que é um livro bem conhecido da área de processamento, onde essa imagem aqui, digamos, se eu não me engano, foi tipo, o pessoal foi para a Lua, né, o astronauta lá tirou uma foto da Lua, né, e enviou aqui para a Terra a foto lá da Lua, sendo que devido à transmissão, né, de satélite e tal, a imagem chegou bem ruidosa, né? Então, tiraram a foto da Lua, enviaram para o satélite, a imagem chegou ruidosa. E aí, quando chegou essa imagem na Terra, o pessoal conseguiu fazer uma restauração aí dessa imagem. Claro, não ficou perfeita. Ela tem ainda algumas falhas, certo? Mas já melhorou aí a visualização dessa imagem, certo? Então, o que era bastante ruidoso, né? Já tirou a maior parte do ruído e a gente já consegue perceber uma pedra, né, mais ou menos como é que está a disposição da geografia, de lá, então, certo? Outra aplicabilidade dessa área de PDI seria, por exemplo, na questão de compressão de imagens, tá? Então, se você precisar, por exemplo, no WhatsApp, por exemplo, se você tiver uma câmera de celular que é muito boa, e aí ela tem uma alta resolução, quando você vai enviar uma imagem para uma pessoa, né? Então, muito provavelmente o WhatsApp ele faz uma compressão dessa imagem, né? Para fazer com que melhore a questão da transmissão, né? Para você não ter que transmitir aí um dado muito pesado, né? Então, vai facilitar aí nas questões de armazenamento, né? Porque é um trade-off, né, minha gente? É uma questão de quanto melhor, né? Quanto melhor a resolução da imagem, quanto maior a qualidade dela, melhor a qualidade dela, mais espaço ela vai ocupar, né? Então, muitas vezes o Google mesmo tem muita preocupação nesse sentido, né? De como comprimir essas imagens, né? Reduzir o tamanho dessas imagens, mas sem perder a qualidade delas, tá? Então, seria uma área de estudo também a parte de compressão de imagens, tá? Percebam que nessa área aqui a gente tem uma imagem que seria, digamos, a original, e aí conforme a gente vai fazendo a compressão, certo? Ela vai ficando mais ruidosa, né? Essa primeira aqui, ela é a mais ruidosa de todos, vocês conseguem perceber, devem conseguir perceber aí, tá certo? E aí, PDI vai ser justamente importante nessa questão de armazenamento, transmissão, né, de imagens, manipulação das informações, fazer efeitos, né? E aí, melhorar também, né, a informação para interpretação, né, tanto por nós humanos, quanto para as máquinas, né, quanto para os computadores, certo? Então, aqui, nessa, quando a gente fala em melhorar a informação para interpretação pelas máquinas, é que entra a visão computacional, certo? Onde a visão computacional ela vai usar bastante de PDI, certo? Para poder justamente melhorar esse processo, tá? Então, falando mais agora sobre visão computacional, né? Eu falei inicialmente, né, que visão computacional é a ideia que vai receber imagens como entrada, produzir dados como saída, certo? Então, vejam que para a gente chegar, sair dessas imagens que a gente recebe como entrada, chegar nos dados produzidos como saída,
é um caminho longo, certo? A ser percorrido, muitas vezes. E aí é necessário, muitas vezes, que haja uma certa conversão de imagens internamente, certo? Então, você pode ter uma imagem inicialmente, com uma série de informações que aí depois você vai ter que fazer um certo processamento dela, sei lá, por exemplo, remover o fundo, tirar uma sombra, né, tirar algo que impacte aí no seu modelo computacional para fazer um reconhecimento, certo? Então, você pode precisar fazer uma série de processamentos iniciais até você chegar nos dados em si que você quer reconhecer, ok? E aí, então, né, a visão, como eu falei, né, ela vai ter muito de PDI. E aí, percebam, essas definições, como eu falei inicialmente, né, elas são bem delimitadas, né? Ela define aqui que uma área visão recebe imagem com entrada, produz dado com saída, mas são... acaba que tudo se mistura bastante, né? E aí, alguns autores, eles preferem, na verdade, definir essas áreas em termos de níveis de complexidade, na verdade, certo? Então, por exemplo, o Gonzalez, ele fala assim, nesses níveis, né? Onde a gente teria um nível mais baixo, um nível low, onde nesse nível mais baixo de trabalho com imagens seria, na verdade, essas operações mais primitivas mesmo, de processamento, né? Onde a gente recebe uma imagem como entrada, produz uma imagem como saída, né? E aí, dentro dessas operações, seria a questão de melhorar um contraste de uma imagem, melhorar, aumentar o brilho da imagem, certo? Mudar uma coloração dessa imagem, né? Reduzir algum determinado ruído, enfim, certo? E aí, na parte, no nível mais intermediário, a gente teria justamente, por exemplo, a questão da segmentação e da classificação, certo? O que é que seria segmentação? Segmentação, por exemplo, num caso, vou dar um exemplo aqui, que é o que eu acho que vocês devem ter familiaridade. Por exemplo, no Instagram, quando a pessoa vai publicar uma foto, né, às vezes você pode colocar um determinado, utilizar da realidade aumentada, né, e colocar, por exemplo, sei lá, você vai tirar a foto, bota um óculos, né? Um óculos virtual em você, coloca um chapéuzinho, uma orelha de gatinho, né? Sai adicionando elementos gráficos, né, virtuais aí nessa imagem, certo? Então, uma possibilidade, né, uma necessidade talvez de nesse sistema seria utilizar aí da segmentação. O que é que seria isso, né? Isolar, né? Antes da gente colocar os elementos gráficos, percebam que é necessário que a gente identifique o rosto, correto? Então, a gente precisa saber, né? Dada uma foto de uma pessoa, onde é que está o rosto dessa pessoa para a gente conseguir depois colocar os elementos gráficos nela, né? Então, se a pessoa está mais perto, está mais distante, né? Então, isso vai influenciar no tamanho do óculos, né? Dependendo da posição de como esse óculos, de como esse chapéu vai ser colocado na pessoa, certo? Então, a segmentação vai vir justamente para a gente isolar o rosto dessa pessoa, né? Não importa o fundo, por exemplo, da imagem, certo? O que me interessa nesse caso é somente o rosto, saber as distâncias do olho, nariz, boca, enfim, certo? E aí, nesse caso, né, nesse nível intermediário, então a gente vai receber uma imagem com entrada, né, uma imagem com a foto da pessoa, e aí, na parte de segmentação e classificação, a gente vai justamente detectar atributos. O que é que seriam esses atributos, né? As bordas da imagem, contornos, né, identificar os objetos. No caso aqui do meu exemplo, seria o rosto da pessoa, né, a face, certo? E aí, no nível mais avançado, nível high, seria a ideia, seria justamente não somente entender um objeto individual específico, certo? Mas entender, na verdade, um conjunto de objetos que podem ser reconhecidos para desempenhar aí as funções cognitivas associadas à visão humana. O que é que seria entender esse conjunto de objetos? Deixa eu dizer outro exemplo, né? Numa aplicação onde a gente tem uma aplicação que faz um monitoramento de câmeras de segurança das ruas, né? Das ruas de toda uma cidade, todo um bairro, né? Essa aplicação pode fazer esse monitoramento para auxiliar, por exemplo, a polícia, né, para agir em determinados casos, né? Então, por exemplo, a aplicação, ela detecta que tem pessoas que estão com uma movimentação esquisita próximo de um banco, né? Tem uns carros que estão próximo de um banco, que estão tá ali um carro muito tempo parado, isso pode indicar alguma coisa, né? Então, por exemplo, uma rua escura à noite, isolada, e tem uma pessoa passando, e aí o sistema detecta que tem uma outra pessoa que se aproxima com um objeto na mão que se parece um revólver, né? Então, num sistema como esse, existe todo um contexto a ser analisado, né? Um conjunto de objetos a ser reconhecido, certo? Então, no caso, as pessoas, os carros,
as armas, né, navalhas e por aí vai, né, armas, enfim, né, tudo que pode influenciar aí nesse aspecto, certo? E aí esse conjunto de objetos reconhecidos aí vão favorecer aí esse desempenho aí das funções cognitivas para analisar se ali é uma questão a ser, de fato, a ser analisada pela polícia, né, o pessoal da polícia tomar alguma atitude em relação a isso ou não, né? Já no contexto, por exemplo, a gente está falando aqui de pessoas com a faca na mão, né? Uma pessoa com a faca na mão e outra pessoa sem nada na mão. A gente está pensando aqui no contexto de uma rua escura à noite. Mas se eu for analisar isso no contexto de uma casa, né? Uma câmera de segurança de uma casa, né? Duas pessoas e uma pessoa com a faca na mão, não necessariamente, né? Pode ser simplesmente uma pessoa cozinhando, certo? Então, tem todo um contexto aí a ser analisado nesse caso, tá certo? Então, um conjunto de objetos a ser reconhecido e com funções cognitivas aí a serem analisadas para desenvolver esse sistema, ok? Então, trazendo assim, de forma mais objetiva, né, qual é o objetivo aí da visão computacional, certo? Então, a visão computacional vai objetivar e simular a visão humana, inclusive aí no que diz respeito ao aprendizado, né, e essa habilidade de fazer inferências, ou seja, a visão computacional, ela vai ser uma sub-área, né, da área de inteligência artificial, certo? Então, a inteligência artificial vem justamente a trazer essa ideia das máquinas aprenderem a fazer coisas, certo? Então, a visão computacional vai dar essa ideia de aprender, a máquina aprender a fazer coisas baseadas aí em imagens, né? Imagens como entrada, né? E essas imagens vão ser analisadas para produzir dados como saída, né? Qual dado nesse exemplo aí da segurança seria, né? Dizer se qual a probabilidade, por exemplo, daquilo ser um assalto ou não, certo? Poderia ser um dado a ser levantado, certo? Identificar as pessoas que estão ali, certo? Identificar os objetos naquele determinado espaço, ok? Então é isso, pessoal. Aí, Rafael, ele vai entrar agora com as partes mais de aplicações, eu falei de algumas, né? O Rafael vai detalhar mais algumas aplicações que a gente tem nessa área de visão, certo? Olá, professora Alexandra, obrigado aí pela tua contribuição. Eu anotei aqui alguns comentários, alguns até que o próprio professor Rafael fez e que um colega fez também. E aí, vocês preferem que eu deixe tudo para o final? Como é que vocês querem que seja feito? Você que diz aí, Rafael, você que sabe. Eu acho que é melhor deixar tudo para o final, porque pode até ser que parte das perguntas sejam respondidas na minha apresentação, ou pode ser que até a própria pessoa que perguntou termine, sei lá, tendo um insight, mudando um pouquinho o que sabia, o que pensava sobre a própria pergunta. Pronto, beleza. Então tá anotado aqui e ao final eu faço elas para vocês. Pronto, tranquilo. Vou começar a apresentar aqui. Tá já. Vocês estão conseguindo ver minha tela aqui, pessoal? Não, professor. Não, peraí, deixa eu confirmar aqui. Tá, ficou faltando confirmar. Vamos lá. Pronto, acho que agora sim, né? Pronto, agora tá indo. Pronto, então, antes de começar, né, obrigado aí, Humberto, pela organização do evento e a todo mundo que está aí participando, né, aqui com a gente. Então, eu vou falar um pouquinho mais agora sobre algumas aplicações de visão computacional, tá? Primeiro, antes de começar a falar, acho que é importante dizer que essa é uma área muito extensa, assim, então a quantidade de aplicações que a gente tem realmente é muito grande. Tanto é que quando a gente estava elaborando essa apresentação, eu e a Alessandra, a gente, no início ela ficou enorme, muito extensa, e aí depois a gente viu, não, a gente vai ter que cortar algumas coisas aqui, tá? Então, assim, eu terminei priorizando as aplicações com que eu já trabalhei, certo? E no meio dessa apresentação, a gente vai ter também um pouquinho de. A gente vai ter alguns testes aí que a gente vai fazer com o pessoal, para ter uma interação um pouco maior. A gente vai falar um pouquinho sobre essa parte mais filosófica aí, né, que até envolve a questão da IA. E no final a gente vai ter um pedido de ajuda para vocês,
de contribuição, digamos assim, e uma divulgação de oportunidade também, tá? Então, vamos lá. A primeira aplicação que a gente vai conversar aqui é a aplicação de binarização de imagens de documentos, certo? Eu acho que ela é uma boa aplicação porque, primeiro, ela é simples de entender e, segundo, porque ela está um pouco fora, assim, do modismo do que a gente vê na mídia, né, na internet. Então, termina que você realmente conhece, pelo menos superficialmente, uma aplicação nova, um pouco diferente do normal, digamos assim, né? Que não está, assim, popularmente conhecida, tá? Então, primeiro, a gente tem que entender aí o que seria a binarização de documento, né? Ou binarização de imagens em geral, tá? Então, até por esse nome aí, binarização, esse nome já dá uma ideia de que o que a gente está fazendo aí é convertendo alguma informação para binário, certo? Então, no caso de uma imagem de documento, no caso de imagem em geral, o que a gente está fazendo é que a gente está convertendo cada pixel para um valor binário, tá? Então, se a gente pensar numa imagem ou colorida ou em tons de cinza, quando a gente aplica a binarização nessa imagem, o que é que acontece? Cada um dos pixels dessa imagem, ela vai receber o valor 0 ou 1, tá? Então, normalmente, se ela for 0, ela vai ser representada na cor preta, e se ela for branco, se ela for zero, ela vai ser representada na cor preta, e se ela for 1, ou 255, né, dependendo da natureza de dados que você está usando, ela representa a cor branca, tá? Bom, beleza. Então, uma vez dito isso, né, aí a próxima pergunta que vem à mente é o seguinte: tá, mas por que fazer isso, né? Por que fazer a binarização? Qual é o benefício que a gente tem dessa aplicação, tá? Então, o primeiro benefício aí que a gente pode ter é o seguinte: imagine que você tenha um museu ou um jornal. Aqui eu coloquei uma imagem do Arquivo Nacional, tá? E aí o que que acontece? Aqui a gente tem grandes acervos de documentos. Tá? Em geral, são documentos históricos que têm uma importância muito grande, certo? Então, o que é que acontece? Quando você resolve, por algum motivo que eu vou abordar aqui, quando você resolve digitalizar esses documentos, ou seja, armazenar no computador, no disco rígido, né? A partir do momento que você binariza, você consegue reduzir significativamente o espaço ocupado em memória por cada arquivo desse. Então, imagine essa primeira imagem que eu mostrei. É nessa imagem que está em tom de cinza aqui. Cada pixel tem um valor de 0 a 255, tá? Ou seja, cada pixel aqui, na verdade, corresponde a um byte. Já na segunda imagem, na imagem que está em preto e branco, cada pixel ele agora é 0 ou 1. Ou seja, basta um bit para representar essa informação aqui, informação de cada pixel, tá? Ou seja, você consegue, no final das contas, reduzir o espaço de armazenamento desses acervos. Outra motivação é que, fazendo isso, você tem uma forma de preservar esses documentos. Então, o que acontece? Quando esses documentos são armazenados sem uma série de cuidados que custam, tá? Que tudo isso tem um custo. Com o tempo, a informação do documento vai se degradando. Então, basicamente, você tem aí informação de grande valor histórico, que com o tempo ela vai se perder. Então, uma das formas de preservar isso é justamente digitalizar. Mas, uma vez que você digitaliza, você tem um problema de necessitar de um grande espaço de memória para armazenar esse arquivo. E aí, o que você faz? Você binariza para reduzir esse espaço de novo. Tá? Outra aplicação que aqui eu acredito que seja já um pouco mais popular, digamos assim, é você fazer o reconhecimento dos caracteres desses documentos. Então, imagine que você tem um acervo desses, vamos pensar aí no acervo do Arquivo Nacional, e você quer fazer uma busca por palavra-chave em todos esses documentos. Então, sei lá, você tem documentos aí de mais de sei lá, 300 anos, e você quer buscar por uma palavra-chave.
Então, o que é que acontece? A partir do momento que você digitaliza esses documentos, que você armazena esses documentos em computador, você pode, depois disso, fazer uma busca por uma palavra-chave. Então, para exemplificar aqui, eu coloquei, peguei um trechozinho de um documento que eu trabalhei no meu mestrado, que foi escrito por Joaquim Nabuco. Tá? Então, imagine que você quer buscar, fazer uma busca por uma palavra-chave. Então, a partir do momento que você tem esses documentos digitalizados, que você tem um processo de reconhecimento de caracteres, você pode fazer essa busca. Então, aqui a gente tem um caso, voltando aí ao que a Alessandra falou, né? Você tem aí um caso de processamento de imagens envolvida com visão computacional, tá? Então, processamento de imagem, porque, a princípio, essa imagem, ela precisa ser transformada, tá? Para que depois você tenha um algoritmo aí que, normalmente, ele vai utilizar inteligência artificial para transformar, para extrair dessa informação aquilo que você estava procurando, que é, no caso aqui, a palavra Joaquim Nabuco, a palavra-chave Joaquim Nabuco, certo? Então, aí a gente tem alguns exemplos, tá? Mostrando que, normalmente, esses documentos... a gente é muito acostumado a trabalhar com esse tipo de documento com imagens sem degradação, tá? Mas aí o que acontece? Quando se trata de documento histórico, é muito comum você já ter imagens que não foram preservadas, não foram armazenadas com os cuidados necessários, e por conta disso você tem efeitos de degradação. E aí o que acontece? Uma vez que esses efeitos afetaram, transformaram essa imagem, esse documento, esse processo de binarização ele fica bem mais complicado, tá? E aí, o que pode acontecer é você, por exemplo, não conseguir fazer um reconhecimento de caracteres aí, certo? Outra dificuldade que a gente tem, que é bem comum nessa área, é que quando a gente tem documentos manuscritos, tá? O reconhecimento de caracteres é ainda mais difícil, tá? Do que aqueles documentos tipografados, certo? Então, aqui eu estou só mostrando alguns exemplos de binarizações, tá? Que foram, nesses casos aí, elas foram, em geral, bem-sucedidas, certo? Nessa segunda imagem aqui, especificamente, dá para a gente ver aí que o to foi perdido, tá? Parte do essas duas letras aí do to foram perdidas, certo? Então, aparentemente, o resultado está bom, mas não quer dizer que não houve perda, certo? Essa é uma área que ela é muito complicada, é uma área ainda em aberto, tá? Então, assim, esses resultados aqui foram de um algoritmo que foi construído durante o meu mestrado, mas, basicamente, a gente não tem hoje na academia e na ciência um algoritmo que a gente saiba, ó, esse exemplo aqui ele vai funcionar sempre para qualquer caso. Não, isso não existe. Tá? Pronto, aí uma segunda área de aplicação, que é a atenção visual. Ela traz um pouquinho mais de filosofia aí, e aqui a gente vai fazer alguns experimentos, um pouquinho parecidos com esse aí que a Alessandra fez, tá? Para tentar ter uma interação um pouco maior com vocês, certo? Então, primeiro, né, assim, de novo, vamos definir o que é atenção visual. A Alessandra até já mencionou, né, aquele caso de que quando você está experimentando alguma coisa, alguma comida, ou quando você quer se concentrar num som, o que normalmente você faz é que você fecha os seus olhos. Então, quando você faz isso, o que você está fazendo, basicamente, é desligando o seu sentido da visão para poder você ter um foco maior do que o seu cérebro está processando nesses outros sentidos, tá? Então, o que acontece aqui na visão humana, apesar de a gente não perceber isso não está, assim, claro para a grande maioria das pessoas, e tudo bem com isso, ok, é que a gente tem uma impressão de que quando a gente analisa uma cena, ou quando a gente vê o mundo ao nosso redor, em geral, a gente tem a impressão de que a gente está percebendo tudo, ou seja, todas as informações têm o mesmo nível de prioridade, tá?
Só que, na verdade, a coisa não é bem assim, tá? O que acontece, na verdade, é que o nosso cérebro, ele está recebendo ali uma quantidade muito grande de informação, tá? E para ele processar bem, o que ele faz é que ele prioriza algumas dessas informações, tá? E aí, o que acontece é que outras informações são ou descartadas, elas podem ser completamente perdidas, ou elas vão receber uma importância menor nesse processamento, certo? Então, essa figura, essa imagem que eu coloquei aqui, ela ilustra bem isso, tá? Ilustra bem essa realidade, tá? Então, vamos fazer alguns testes para tentar vivenciar isso, deixar isso um pouco mais claro para vocês, certo? Então, o primeiro teste que eu vou fazer aqui é o seguinte: eu vou passar uma imagem, certo? E aí eu vou pedir para vocês procurarem o número 3 nessa imagem, tá? Então, vocês podem procurar de qualquer forma, se vocês quiserem, podem usar qualquer lógica aí nessa busca. E eu vou pedir para que quando vocês encontrem, vocês deem um aviso aí no chat, tá? E como eu não estou vendo o chat, eu vou pedir para Humberto ou Alessandra me avisarem, certo? Quando a gente tiver algumas, sei lá, as primeiras 10 pessoas que encontrarem o número 3, eu vou pedir para vocês me avisarem. Então, vamos lá. Alguém já encontrou? Não, professor, tem uma quantidade boa aqui já. Já tem, né? Pronto. Então, eu não tive noção aí do tempo que vocês, como eu não estou vendo o chat, eu não consegui ter noção do tempo que isso durou, mas quem não encontrou, não se sinta mal, tá? Isso basicamente depende da forma como você faz essa busca. Mas a gente tem aí quatro números, quatro, três aí nessa imagem, tá? Vamos fazer agora um segundo teste, tá? Que vai ser o seguinte: alguém conseguiu perceber algum número aí que nessa segunda imagem que eu passei rápido de propósito, certo? Aí eu queria de novo a interação de vocês aí no chat. Alguém lembra de algum número que conseguiu perceber? Até agora o pessoal está dizendo que não. Não, deixa eu passar de novo então. Ah, alguém falou 5, 8, 9, 3, 3, 7. E agora ainda? 8, 5. Esse teste aqui terminou que ele não surtiu o efeito que eu esperava. Talvez seja alguma coisa aí com relação à transmissão, certo? Eu já fiz esse teste em sala de aula presencialmente. E o que acontece aqui é que sempre que eu passo, todo mundo sempre nota o número 3. Tá? Então, o que é que acontece aqui? Apesar do teste não ter sido assim, eu esperava que a quantidade muito grande de pessoas fosse falar somente o número 3. E por que isso? Porque o 3 aqui tá com destaque, certo? E aí, esse teste aqui, mesmo ele não tendo surtido o efeito que eu esperava, ele é interessante para explicar um pouquinho do que é esse destaque, tá? O destaque aqui, ele acontece porque você tem basicamente uma cor que se distingue do restante. Ou seja, você tem uma informação aí que ela é rara, certo? Então, o esperado aqui era que o número 3, da cor vermelha, fosse percebido pela maioria das pessoas, tá? E o ideal é que isso aconteceria mesmo sem eu ter pedido para vocês encontrarem algum número, tá? Veja que no primeiro exemplo eu pedi deliberadamente para vocês encontrarem o número 3, tá? E no segundo não, certo? Mas de qualquer forma vamos em frente, tá? Então, só falando um pouquinho mais aqui, o que acontece: a maioria das pessoas termina percebendo o número 3 mesmo sem ela querer, ou seja, sem ela ter algum objetivo, tá? Então, isso mostra para a gente de que esse mecanismo do cérebro de priorizar aquilo que é importante, ele acontece muitas vezes
sem uma influência do que nós queremos, tá? Ela acontece sem uma influência de algum objetivo que a gente traça, que a gente defina. Certo? Vamos fazer agora um terceiro teste aqui. Esse aqui eu vou sair da apresentação, porque é melhor rodar ele direto no YouTube. Tá? Que esse teste aqui, esse terceiro teste, ele já é um pouco mais famoso, um pouco mais conhecido. Tá? Então, eu vou pedir para, se tiver alguém que já conhece esse teste, eu vou pedir para não responder, certo? Então, vamos lá. Então, vê só, pessoal, esse aqui é um teste que você tem esses dois times de jogadores de basquete, tá? Tem time de branco, time de preto. E o objetivo de vocês é o seguinte, eu quero que vocês contem quantas trocas de passes especificamente o time de branco faz. Tá? Quantas vezes cada jogador passa a bola de um jogador para o outro no total, certo? Deixa eu voltar lá no chat agora para ver a interação do pessoal. E aí, pessoal, alguém conseguiu contar? Alguém chegou nesse número aí? 12, 11. Tem gente que reclamou aí que estava travando. Gente que contou 10. Ó, uma pessoa aí acertou, conseguiu contar 13, certo? Mas vê só, aí eu vou fazer outra pergunta, né? Alguém percebeu, se eu dissesse para vocês que nesse... Pronto. Pedro, até agora, foi a única pessoa que conseguiu, de fato, ter sucesso no teste, tá? Então, se eu dissesse para vocês que no meio desses jogadores de basquete aí, tem um camarada que passa no meio deles, fantasiado de urso, e que a maioria de vocês não percebeu. Alguém mais aí, fora Pedro, conseguiu perceber esse urso? Cláudio dizendo que não, né? Quem já viu o teste iria perceber, realmente. Mas muita gente dizendo que não, não. E isso, Denis. A tarefa era exatamente isso. Eu queria que vocês focassem a atenção no time de branco. Então, assim... Quem não viu o urso, fique tranquilo, não tem nada de errado com a sua visão, tá? Pelo contrário, ela tá funcionando bem. Então, deixa eu colocar aqui de novo o vídeo, porque ele vai finalizar e vai mostrar. Então tá aqui, certo? O camarada fantasiado de urso passou no meio do vídeo aí, a maioria das pessoas realmente não consegue notar isso. Só por curiosidade, né? Isso foi uma peça publicitária que aconteceu na Inglaterra chamar a atenção desse fato, né, e para fazer os motoristas prestarem um pouco mais de atenção com ciclistas, tá? Mas para a gente, o que esse teste serve é para representar aquilo que eu disse, de que a gente tem essa impressão de que a gente percebe tudo, todo o espectro visual que está no meio ao nosso redor, certo? Mas que
pessoal. Aqui. Então, esse teste ele serve basicamente para isso, né? Para mostrar que de fato a gente não percebe o meio ambiente ao nosso redor de forma homogênea, tá? E algumas informações realmente são recebem destaque e outras são completamente perdidas, tá? Aí a gente tem a segunda, agora um ponto chave aqui é o seguinte: beleza, ok, o sistema visual humano da gente funciona dessa forma. Mas a pergunta é: o que é que computação tem a ver com isso? Tá? Então a ideia aí é que, da mesma forma como o nosso sistema visual utiliza esse mecanismo para ter um processamento mais rápido, os algoritmos de visão computacional, a máquina que tá vendo o mundo ao redor dela, que quer ter um processamento rápido, ela pode usar, e algumas aplicações de fato já fazem isso, elas podem usar essa ideia para ter um processamento mais rápido. Então, isso é muito utilizado, por exemplo, em aplicações que requerem tempo real. Tá? Aquela aplicação que não pode travar, demorar muito para dar uma resposta, certo? E outro ponto interessante aqui é que isso não quer dizer que isso seja uma solução perfeita, tá? Então, a gente teve claramente esse, o caso desse teste aí, que o urso lá dançando moonwalk, ele foi perdido. Então, quando você tem isso aplicado na computação, isso pode acontecer também. Então, basicamente, isso é um preço que você paga por querer ter um processamento mais rápido, tá? E também existe uma outra aplicabilidade para a computação, que é o seguinte: esse mecanismo atentivo, como ele serve para a gente, para o cérebro da gente definir o que tem mais ou menos importância, então isso significa que ele também influencia na forma como a gente interpreta uma cena, tá? Então isso tem aplicação lá com aquilo que a Alessandra falou da visão computacional no modo high, ou seja, no alto nível, tá? No alto nível, o que você percebe como prioridade pode mudar completamente o entendimento que você tem do meio ao seu redor. E aí isso também vale para o caso de um algoritmo de IA, tá? Então, por exemplo, olhando para essa primeira imagem aí, essa imagem de Fernando de Noronha, se eu perguntasse para a maioria das pessoas assim, como é que você descreve essa imagem? Muito provavelmente ninguém sequer mencionaria aí que essa imagem é uma imagem de nuvens, tá? Ou seja, se eu editasse essa imagem aí no Photoshop e apagasse as nuvens, isso muito provavelmente não mudaria em nada a descrição dela. Ou seja, a nuvem aí ela não tem importância. Então, para essa imagem, uma nuvem não é importante para descrever o que é essa imagem, tá? O que é que você está vendo. Mas, para essa segunda imagem aqui, a nuvem tem uma importância muito maior. Então, para essa segunda imagem, eu imagino que se eu perguntasse para alguém o que é que você está vendo, o que as pessoas diriam, em geral, a gente teria duas respostas. Ou eu estou vendo o céu, ou eu estou vendo duas nuvens, tá? Então, a importância, a gente tem o mesmo objeto, que é a nuvem, mas a importância dela depende do contexto, tá? Então, o que acontece é que se você tiver uma inteligência artificial que tem um mecanismo de visão computacional, o uso dessa ideia de atenção visual pode mudar completamente a interpretação que ela tem do meio, certo? E principalmente naquelas situações que a gente tem nos filmes de ficção científica, né, que a gente quer um robô humanoide, que ele é o mais parecido possível com um humano, com certeza ele precisaria desse mecanismo aí para funcionar o mais parecido possível com os seres humanos, tá? Então, isso a gente já consegue fazer isso na computação. Aí a gente tem um exemplo de um resultado de um algoritmo que é baseado nessa primeira imagem de entrada. Ela tenta destacar o que é prioridade para ela, tá? Então, essas regiões aí que estão mais próximas
do valor branco foram regiões que foram marcadas pelo algoritmo como sendo de maior prioridade, tá? Aí a gente tem o primeiro exemplo e aqui o segundo exemplo. Então veja que para esse caso aqui, né, o algoritmo basicamente ele está dizendo que a prioridade para ele nessa imagem é essa pessoa aí correndo e talvez é a placa de trânsito, né, e esse muro aí de madeira, tá? Toda a parte da neve, o algoritmo corretamente está dizendo que não, isso aí não é prioridade, tá? Aí a gente tem uma terceira área aí, que é de reconhecimento de objetos. Então, basicamente, a ideia de reconhecimento de objetos é que você vai alimentar um algoritmo, ou seja, você vai mostrar para uma máquina um conjunto de exemplos de objetos, tá? Que aqui eu estou ilustrando aqui como esse carrinho de brinquedo. E o que você quer que o algoritmo faça é que você quer que ele reconheça esse mesmo objeto ou uma variação dele em outras imagens. Então, essa imagem aqui da esquerda, ela tem o mesmo carrinho que foi dado como exemplo, mas esse carrinho está num. Ele tem um tamanho um pouco diferente, ele tem uma rotação um pouco diferente, e ele tem uma série de outros objetos aí que atrapalham esse reconhecimento. Mas algo que facilita aqui para essa aplicação funcionar bem é que esses dois carrinhos são exatamente o mesmo objeto, tá? É o mesmo objeto, mas num contexto diferente. Bom, mas aí o que acontece é que você pode complicar um pouquinho mais isso daí, tá? Então, se você pensar, por exemplo, em reconhecimento facial, o que que acontece? Uma face, ela tem uma certa estrutura que se repete para qualquer exemplo de face que você pensar. Então, uma face, ela tem sempre dois olhos que estão na mesma posição, tem sempre um nariz e tem sempre uma boca, certo? Então, isso aí é a estrutura comum de qualquer face. Mas o que que acontece? Para pessoas diferentes, você pode ter diferenças nesses componentes. Você pode ter olhos maiores ou menores, nariz maior ou menor e assim por diante, tá? Além disso, para uma mesma face, quando a pessoa tá apresentando expressões diferentes, o formato dessa face termina mudando. O olho fecha, a boca pode abrir, ou essa pessoa pode estar usando óculos, por exemplo. Então, veja que aqui no exemplo do reconhecimento facial, diferentemente do exemplo do carrinho, você já tem algumas variações, tá? Você tem um nível maior de variação que termina dificultando o reconhecimento, certo? E assim, isso pode piorar exponencialmente, tá? Imagina agora que a gente tem um conjunto aqui de animais e a gente quer que um algoritmo ele reconheça, ele aprenda o que é um animal, tá? Então veja que nesse terceiro exemplo, né, o grau de complexidade do problema ele é muito maior, tá? Então pense aí, por exemplo, nesse cavalo marinho e nessa borboleta, tá? Então, esses dois animais, a quantidade de coisas que eles têm diferentes é muito grande, tá? Então, para a visão computacional e para IA, isso é um grande desafio, tá? Então, isso é coisa que, para nós humanos, isso é fácil, assim, é coisa que a gente aprende ao longo do tempo. Às vezes, existe até um animal que a gente nunca viu na vida, mas a gente sabe que aquilo ali é um animal. Aí o desafio para a visão computacional é como é que a gente consegue dotar uma máquina desse mesmo comportamento, tá? Então, a abordagem que atualmente vem tendo mais sucesso é basicamente a seguinte: primeiro, você não vai dizer para o algoritmo o que ele tem que fazer. Então, por exemplo, no caso da face, a abordagem, se você a gente pegar na década de 80, talvez 90, a abordagem era: ó, eu vou dizer para a máquina que uma face é composta por dois olhos que estão em uma certa posição e você tem um nariz embaixo desses olhos e embaixo da boca você e embaixo do nariz tem a boca. Então, basicamente, essa era a forma como funcionava. Hoje, no estágio que a inteligência artificial está hoje, isso não acontece mais. Então, basicamente, ao invés de você dizer para a máquina o que que ela tem que fazer, você vai mostrar uma série de exemplos, tá? E a máquina ela vai aprender
baseado nesses exemplos. Tá? Um fator que dificulta é que, para essas aplicações funcionarem bem, esse conjunto de exemplos, em geral, ele tem que ser muito grande. Tá? Você tem que ter realmente grandes bases de dados. Tá? E isso é também um desafio na área. Aí a gente tem também a segmentação de imagens, que a Alessandra terminou falando, falou um pouquinho sobre isso, tá? Mas aí eu vou somente mostrar uma imagem para deixar mais... para deixar isso mais de forma mais concreta para vocês, tá? Então, basicamente, o que você quer na segmentação de imagens é delimitar exatamente onde é que estão os pixels de cada objeto, certo? Então, vejam que nessa imagem das faces aqui, a gente não tem o objetivo de dizer exatamente, de delimitar exatamente os pixels que compõem cada face dessa. Não, aqui um retângulo ou um quadrado já basta para a gente. Aqui na segmentação, não. Você quer delimitar exatamente quais são os pixels que pertencem a cada um desses objetos. Pronto, aí agora eu vou falar um pouquinho sobre um projeto de pesquisa que está sendo desenvolvido por mim, em conjunto com a professora Alessandra e também com o professor João Aragão, todos do campus Garanhuns, tá? Então, a ideia dessa pesquisa é a gente fazer a avaliação automática de cenas de meios urbanos, tá? Usando visão computacional para isso, certo? Então, a ideia que a gente tem aí é que a gente vai ter uma imagem de um meio urbano e a gente quer usar um algoritmo de visão computacional para extrair informação dessas imagens, tá? Então, o que podem ser essas informações, certo? Essas informações, elas podem ser, por exemplo, me dizer se a rua dessa imagem ela é pavimentada ou não, tá? Ou dizer se essa rua, se essa imagem ela é de um ambiente... urbano, residencial, ou se ela é uma avenida cheia de prédios, tá? A gente quer basicamente extrair esse tipo de informação, certo? Então, isso tem uma aplicação que está envolvida com a sensação de bem-estar que as pessoas têm por meio da visão e por meio que as pessoas têm do meio onde elas vivem, tá? Então, essa ideia, ela vem lá da teoria da janela quebrada, não sei se algum de vocês conhece, já ouviu falar dessa teoria, mas basicamente o que essa teoria diz é o seguinte, que sinais de desordem no meio, em um meio ambiente urbano, esses sinais influenciam no comportamento das pessoas, tá? Então, essa teoria, ela vem lá da década de 80 e ela foi concebida a partir de um experimento que foi basicamente o seguinte. Um grupo de pesquisadores, eles pegaram lá em Nova York, eles pegaram um prédio que estava abandonado e eles começaram a quebrar janelas, tá? Quebraram algumas janelas e observaram o que acontecia nesse prédio, nesse local, tá? Eles basicamente quebraram, deixaram aquele prédio lá abandonado, quebrado. E aí o que eles viram foi que, com o tempo, a tendência do que ocorria é que novas janelas começaram a ser quebradas. Ou seja, a desordem influenciou no comportamento das pessoas naquele local ali, tá? Ou seja, o que a gente quer, uma das coisas que a gente pretende extrair desse projeto de pesquisa é dotar uma máquina da mesma capacidade que nós temos de ter uma sensação ao ver uma imagem, certo? Então, imagine que vocês veem aí essas três imagens, aí eu vou pedir de novo para vocês responderem aí no chat, e eu quero saber de vocês basicamente o seguinte: qual delas passa para vocês a maior sensação de insegurança? Em qual desses ambientes vocês acreditam que vocês vão estar menos seguros, tá? Então, somente para deixar uma coisa clara, a gente não quer aqui avaliar de fato qual é o local mais seguro do que o outro. Não, o que a gente quer avaliar é a sensação das pessoas nesses ambientes, certo? Então,
O motivo para isso é que a gente acredita, né, baseado na teoria da janela quebrada, que a sensação é algo importante para as pessoas. Tá? Então, entrando um pouco mais a fundo nisso daí, né, a ideia disso é basicamente o seguinte: se você tem um local onde você se sente bem, um local urbano onde você se sente bem, a tendência é que mais pessoas se sintam à vontade para circular naqueles locais. Então, isso já é um incentivo positivo. E do mesmo modo, se você tem um local onde as pessoas não se sentem seguras, ou de forma mais genérica, assim, tá? Um local que as pessoas não se sentem bem, isso vai inibir as pessoas de estarem presentes naqueles locais, tá? E aí a gente vê isso como algo ruim, certo? Então, isso tem outras aplicações mais objetivas, digamos assim. Então, por exemplo, seria você extrair desses locais a informação de quais locais deles têm parques, quais são os locais que são arborizados, quais são os locais que têm calçamento. Então, esses três aspectos aqui são três informações que, em geral, são positivas para as pessoas que moram ou que transitam naqueles lugares, tá? Outra informação que a gente pode extrair também é pavimentação de ruas. Então, isso também tem relação com questões de mobilidade, por exemplo, certo? Então, esse aqui é um exemplo de um algoritmo que a gente já tem implementado, que ele faz essa classificação da pavimentação das ruas, tá? Então, aqui nesse experimento, a gente executou esse algoritmo em ruas da cidade de Olinda, em Pernambuco. Foram cerca, pouco mais de 800 ruas, e o algoritmo ele conseguiu classificar cada rua como sendo asfaltada, que é o que a gente tem aqui nesse exemplo em azul, ou ruas de pedras, que é bastante comum na cidade de Olinda, em algumas outras cidades do estado também. E a gente conseguiu também detectar as ruas que não são pavimentadas, que são essas aí, que estão na cor verde, tá? Então, como exemplo disso, a gente consegue, por exemplo, fazer um mapeamento para essa cidade de quais são as ruas que têm pavimentação, que estão marcadas aqui com esses pontos azuis, e as ruas que não têm pavimentação, que estão em vermelho. Então, nesse exemplo aí da cidade de Olinda, a gente conseguiu identificar que quase que 53% das ruas são pavimentadas, mas a gente tem aí uma quantidade grande de ruas sem pavimentação, né? Então, basicamente, 47% delas sem pavimentação, tá? Um detalhe importante é que isso tudo foi feito basicamente um algoritmo rodando, tá? Então, tiveram algumas ruas que a gente teve que fazer um trabalho manual de dizer que se cada uma delas era pavimentada ou não, porque isso serve de base para o algoritmo ser treinado, tá? E também para a gente avaliar o algoritmo. Ou seja, uma vez que o algoritmo é executado, a gente precisa comparar os resultados do algoritmo com alguma coisa, tá? Então, essa comparação, ela vem da avaliação que seres humanos fizeram. Então, no caso dessa pesquisa, no caso eu e mais três pesquisadores fizeram essa avaliação, e depois o que a gente fez? A gente basicamente comparou os resultados do algoritmo com os resultados dessas pessoas, tá? Nesse caso aí, a gente teve uma taxa de acerto de aproximadamente 93%. Tá? Então, basicamente, 93% dos resultados que o algoritmo deu foi condizente com o que as pessoas disseram, certo? Bom, e aí a participação e até além da divulgação, um pedido de ajuda, né, que a gente faz aí para vocês, é que num futuro próximo a gente vai ter esse algoritmo rodando em outras cidades, tá? E a gente vai precisar de pessoas avaliando esse algoritmo, tá? Então, o que a gente vai fazer é que a gente vai construir um sistema de informação, tá? Então, a gente vai ter um sistema de crowdsourcing onde as pessoas vão avaliar essas imagens, tá? Elas vão dizer, ó, essa imagem aqui, para mim, ela tem nota 5,
E a outra imagem, ela tem nota zero, é uma imagem feia, ou ela não me passa a sensação de segurança. Isso é bem importante, porque essa informação é o que vai dizer para a gente quão bem ou quão ruim foi o desempenho do algoritmo que a gente está construindo, certo? Então, eu até vou pedir no futuro próximo aí uma ajuda até para Humberto também, para fazer essa divulgação para vocês, para que quem quiser ou quem tiver alguma intenção de contribuir com a pesquisa da gente, para responder essa pesquisa aí, basicamente esse questionário, tá? E só antes de terminar, para os alunos aqui que forem do Campus Garanhuns, eu deixo aqui, tanto eu quanto a professora Alessandra, a gente deixa aqui essa sugestão de PPO, que é a construção desse sistema de informação para fazer a coleta desses dados, tá? Então, se tiver alguém aí, algum aluno próximo de concluir o curso, que estiver procurando um tema de PPO, se você gostou da ideia da pesquisa da gente, entre em contato ou comigo ou com a professora Alessandra, que aí a gente conversa um pouco melhor sobre o que é que esse sistema tem que ter, tá? Para você avaliar, você tem liberdade total, né? Avaliar se você pretende, se você tem algum objetivo de desenvolver isso daí em conjunto com a gente, certo? Bom, então, a apresentação eu encerro aqui, e aí agora vai ficar com espaço para as perguntas. Show de bola. Obrigadão aí, professor Rafael, professora Alessandra. Quanto à divulgação aí do trabalho, é só mandar aí que a gente distribui aí para todo mundo poder estar tá contribuindo. A gente tem aqui algumas perguntas. Tem a primeira pergunta foi feita pelo Dário, mas eu acredito que ele colocou lá que no finalzinho a professora Alessandra acabou respondendo, que era com relação a qual era a relação do campo de estudo, né, com a temática da inteligência artificial, ou seja, da visão computacional com a inteligência artificial. Mas aí ele mesmo falou embaixo que a professora Alessandra tinha já respondido, e aí ele emendou com outra pergunta. Ele queria saber qual é a formação específica para atuar nessa área. Quer responder? Não, pode responder. Pode Não, responder. pode. Tanto Não, faz, você pode ir. responde. Se for necessário, eu complemento. Veja, a área de computação, ela não é regulamentada, né? Tipo, um advogado precisa ter OAB para atuar na área, né? Um médico precisa ter o CRM para também atuar na área, certo? Então, a área de computação não tem uma regulamentação aí nesse sentido, certo? Então, para a pessoa mexer com essa ideia de visão, basicamente ela vai ter que o quê? Entender de programação, certo? Então, ter alguma formação aí, entendimento, né, de estudo na área de programação. Acredito que para mexer nessa parte de imagens, é interessante, você vai acabar mexendo muito com a ideia de matrizes e tal, fazendo várias questões de multiplicações e tal. Então, é interessante ter uma certa base de matemática também, tá? Então, questões de probabilidade, são questões que você vai acabar tendo que estudar ao longo desse processo, certo? Além de, naturalmente, também você vai acabar estudando essa parte de inteligência artificial também, né, para poder justamente conseguir, né, ter eficiência aí no uso dos algoritmos de visão, certo? Na parte de visão, atualmente, a gente mexe muito com a parte de redes neurais, que seria aí uma das técnicas, né, utilizadas para inteligência artificial e que também vai ser utilizada na parte de visão. E aí essa parte de redes neurais também vai mexer bastante com questões matemáticas e tal. Então é interessante ter uma base mínima aí nesse sentido, certo? De programação e uma afinidade aí com matemática, certo? Não necessariamente de fato, como eu falei. Eu tenho um professor que é professor de engenharia elétrica, tá? Ele não tem formação em computação diretamente, mas ele entende de programação e ele tem afinidade com essa área de imagens. Então, ele pode mexer, trabalhar com imagens, desenvolver suas pesquisas nesse ramo, certo? Se quiser complementar alguma coisa, Rafael. Não, só complementando, é muito o mais comum de você encontrar
das pessoas que trabalham na área ou são pessoas formadas em computação, tá? E também é muito comum a gente ter pessoas formadas em eletrônica ou engenharia elétrica, tá? Então, parte dos professores da gente, eu acredito que Humberto e Alessandra também, são formados em elétrica ou eletrônica, até porque na época não existia o curso de computação ainda, tá? Mas, no geral, eu concordo com tudo que a Alessandra falou aí. Não tem essa obrigatoriedade de você ter uma formação em uma área específica, não. Mas o mais comum são essas duas áreas aí. Show de bola. A próxima é um comentário que foi feito pelo Fernando, que aí foi quando o professor Rafael estava mostrando aquela aplicação do, se não me engano, relacionado ao teu mestrado, que utilizou uma documentação de Joaquim Nabuco, algo naquele sentido. E ele colocou aqui que o governo federal está disponibilizando documentos históricos da época colonial de forma digitalizada na internet. E aí foi esse comentário que ele colocou aí quando tu estavas apresentando essa parte. Beleza. Provavelmente aí, dependendo de como são esses documentos, principalmente se eles forem manuscritos, e se eles tiverem degradação, provavelmente você vai precisar ter uma binarização aí, e posterior à binarização, você precisa também ter um pouquinho de inteligência artificial para fazer o reconhecimento dos caracteres, tá? Se você quiser ter, por exemplo, uma busca por palavra-chave, certo? Mas, assim, realmente tem essa importância aí do reconhecimento de caracteres que se você pensar num acervo muito grande, é muito complicado você fazer uma busca por uma palavra-chave sem ter esse tipo de reconhecimento. Massa. O Claudio comentou aí que foi bastante útil para o reconhecimento de imagens, essa questão da visão e da inteligência artificial. E o Aurissandro ele fez a seguinte pergunta. O ReCAPTCHA, né, para poder fazer aquela... confirmar que você não é robô quando está querendo acessar alguma coisa, ele poderia cair nessa de reconhecimento feito por um algoritmo nas tecnologias atuais? Quer responder, Alessandra? Se ela poderia cair nessa... Eu não entendi direito o que é que ele quis dizer com cair nessa de reconhecimento. É o seguinte, deixa eu repetir aqui. Ele está perguntando se você pode ter um algoritmo que consegue burlar o ReCAPTCHA. Aí, assim, pode ter, tá? Pode ter, não. Inclusive, a gente tem pesquisas que são competições envolvendo isso. Então, diversos pesquisadores no mundo todo enviam seus algoritmos para tentar quebrar esses mecanismos de captcha, tá? Então, pode, não só pode ter, como já tem algoritmo que consegue quebrar. O que não acontece, o que eu acredito que não existe ainda é que esse algoritmo ele não consegue ter uma taxa de sucesso tão grande quanto os humanos conseguem, certo? Assim, de obter sucesso em 99% dos testes. Mas eles conseguem, em alguns casos, quebrar sim. Massa. Eu olhei aqui no chat e eu acho que não tem, de fato, mais nenhuma pergunta, mas tem, assim, especificamente relacionada ao lançamento do projeto que vocês falaram. Tem um pessoal aqui pedindo o contato de vocês. Tem uma última, deixa eu ver se é uma pergunta. Tem um pessoal pedindo aqui referências bibliográficas, livros, cursos, tecnologias, linguagem de programação para desenvolver essas soluções em visão computacional. Tem um pessoal pedindo aqui no chat também. Aí está o contato do professor Rafael, quem pediu. Professor Alessandro. Referências bibliográficas, assim, elas mudam um pouquinho dependendo da área que você se interessa. Então, por exemplo, as áreas lá de computação gráfica, eu sinceramente não sei nem dizer quais são. Porque, apesar de ter uma certa relação de aplicabilidade, são áreas realmente muito distintas, tá? Então, computação gráfica, eu não sei dar essas referências. Os de processamento de imagens, eu vou colocar aqui, vou falar e vou colocar no chat, tá? De processamento de imagens, a gente tem basicamente o livro de Gonzales, que é a maior referência, tá? Rafael Gonzales, meu xará. E o segundo
Que assim, o livro de Gonzales é muito completo, mas ele é um livro muito, muito extenso, tá? Então a gente tem uma segunda opção mais reduzida, que é o livro do Hélio Pedrinho. Ele é um brasileiro, né? Professor da USP. USP ou Unicamp, agora não tenho certeza. Tá? Para a Beleza. visão computacional, a gente não tem uma grande referência, porque varia muito dentro das áreas da visão. Mas alguns famosos de visão computacional são Machine Vision, Davis, e a gente tem também o um livro do Hartley Zisserman. Tá? Então, basicamente, esses são os dois de visão. Mas, assim, de novo, né, a parte de visão, o caso do Gonzales, ele é um livro que é muito referência e ele abarca basicamente todas as áreas de processamento de imagem. Para a visão, a gente não tem um livro que, assim, que consiga englobar bem, de forma didática, tudo. Então, para cada coisa que você quiser, você vai ter que se especializar num livro um pouquinho diferente. Não sei se é essa a mesma visão que a Alessandra tem também. Eu concordo, concordo. Show de bola. Pode ir, pode continuar isso. Não, concordo aí com as referências que Rafael colocou. Tem mais alguma pergunta aqui? Deixa eu ver. Eu acho que tem alguns aqui. Tem um aqui no finalzinho, é porque está com as iniciais, eu acho, o WFH. Ele pergunta se nas experiências de vocês já enfrentaram algum dilema ético sobre análise e classificação de imagens e quais opiniões sobre o uso de reconhecimento facial pela polícia, estádio e algo assim. Veja, eu nunca enfrentei assim problema ético, ético não. Mas assim, quando a gente vai trabalhar, por exemplo, se você for trabalhar numa parte de visão que trata, por exemplo, com pessoas, né, assim, mais diretamente, por exemplo, análise de imagens médicas, aí é possível, dependendo aí de como vai ser a sua abordagem, que tenha seja necessário algum tipo de cuidado, né, com relação a sigilo, né, em relação a isso, certo? Para, enfim, dependendo, sei lá, vai trabalhar com imagens médicas aí relacionadas a câncer, né? E aí, dependendo da forma com que essas imagens forem ser compostas aí da base de dados, como é que você vai adquirir essas imagens? Se vai ser por meio de, por exemplo, uma empresa, né, de uma clínica, por exemplo, aí você vai ter que ter cuidados nesse sentido, né, de não ter acesso, por exemplo, ao nome das pessoas que fizeram esses exames, né, e coisas nesse sentido, tá certo? Massa. Eu já tive uma aplicação que ela usava imagens médicas, eram imagens de olhos. Mas aí basicamente o que aconteceu foi que a gente teve que obter autorização dos pacientes para usar as imagens deles na pesquisa. Mas esse foi o como eu deixei de trabalhar nessa com essa esse tipo de imagem médica. Aí esse foi realmente o único caso. Massa. E acho que tem uma outra. Pode falar, professor. Acho que teve uma outra parte da pergunta, né? Sobre o uso de reconhecimento Isso. facial. Pela polícia e acho que em estádios ou algo do tipo. Assim, eu confesso que essa é uma questão que ela preocupa no sentido de invasão da privacidade das pessoas, tá? Então, mas por outro lado, isso não me preocupa. Por exemplo, eu nunca trabalhei com reconhecimento facial. Quer dizer, eu até já tive uma coautoria num artigo de reconhecimento facial, mas assim, se eu trabalhasse ativamente na área, essa questão não me preocuparia. Assim, eu continuaria trabalhando e desenvolvendo, mesmo sabendo que isso pode acontecer, tá? E a explicação é basicamente o seguinte: o avanço dessas tecnologias, esse avanço não vai ser freado, tá? Então é a realidade que vai acontecer, independente do que você
quiser ou não, tá? Independente da sua opinião. Então, eu acredito que essas questões de quando usar essas tecnologias, elas têm que ser mais políticas, tá? E, assim, e elas não são questões que você tem o certo e o errado. Então, realmente, ela é política e ela envolve a participação da sociedade para dizer, ó, nesses casos, isso aqui pode ser usado e em outros não. É, então, assim, eu concordo que é um problema. Eu só não concordo em você barrar ou, assim, frear a pesquisa por conta disso. Beleza? Beleza. Deixa eu ver. Tem um comentário aqui feito por um colega no final, o Rômulo. Ele disse que faz parte de um grupo de pesquisa que trabalha com imagens médicas. E aí queria o contato de vocês também. Tá? Então, o professor Rafael colocou aí, e a professora Alessandra coloca também o contato para que vocês possam trocar uma ideia. O pessoal está aí parabenizando. E aí, antes da gente passar para as considerações finais, eu tenho duas perguntas aqui que eu queria... Humberto, só para a gente não sair do tema, Dário está perguntando aqui sobre implicações jurídicas. Aí, assim, aí eu também não faço a menor ideia, tá? Ah, tá, beleza. Jurídica, não faço ideia, realmente. Essa área de IA, essa área de IA, né, está em toda uma discussão justamente em torno dessa parte ética, né, que está envolvida. E aí... É, de fato, algo assim, bem complexo, né, de se discutir, né, então, envolve uma série de aspectos, né, desde psicologia, sociologia, né, se você for parar para analisar essa parte ética, assim, é bem complexa, de fato, né, então, é bem difícil você, eu concordo com o que Rafael falou, assim, no sentido da gente continuar desenvolvendo as pesquisas e aí depois verificar, enfim, essas questões. Massa, show de bola. Denis colocou aqui, tem mais uma pergunta. O colega perguntou aqui quais as próximas novidades no campo, acredito, de visão computacional que vocês conseguem prever. Olha, eu acho que a parte especificamente de reconhecimento de objetos, ela vem se desenvolvendo muito rápido, tá? E principalmente, eu acho que visando interação, visando jogos. Eu acho que durante, pelo menos no início do meu doutorado, eu imaginava que a coisa fosse andar até um pouco mais rápido do que ela andou nesses últimos anos, tá? Em termos de aplicação, não em termos de contribuição científica, de técnicas, tá? Temos de técnico, os avanços vêm sendo muito grandes, mas o uso das pessoas é que parece que caminha para um sentido bem específico. Tá? Então, até se a gente pensar, por exemplo, naquela febre que a gente teve do Pokémon Go, tá? Naquela época aquilo era uma febre, então basicamente as pessoas começaram a dizer, não, isso aqui vai revolucionar o mundo dos jogos, e basicamente o que aconteceu foi que o jogo morreu. Ou pelo menos para mim, né, eu vejo poucas pessoas jogando. Então é meio que como se aquela ideia da ficção científica que a gente tem de que a visão computacional ou a IA vai invadir o mundo da gente, vai ser usado em tudo, ela não vem acontecendo, tá? Mas por outro lado, para fins específicos, aí vem. Aí a gente consegue ver como é o caso das imagens médicas, como é o caso do reconhecimento de caracteres, do reconhecimento facial. Por exemplo, o reconhecimento facial, a mudança foi muito rápida, assim, de você ter máquina fotográfica e celular desbloqueando pelo reconhecimento de face. Então, há 10 anos atrás, acho que ninguém imaginaria isso. Massa, massa. Eu queria aproveitar esse comentário do professor Rafael e que a professora Alessandra falaram, e aí, relacionado a essa pergunta que o colega fez aqui, tinha visto já algumas aplicações relacionadas a duas coisas, que seria parecido com o que a professora Alessandra falou de realidade aumentada e realidade virtual, que a gente teria aplicações voltadas para o entretenimento, que é algo que tem acontecido bastante, principalmente com realidade virtual, e também para a educação. Eu acho que eu vi, tem até uns vídeos no YouTube onde o pessoal utiliza esse mecanismo de realidade aumentada
para tentar facilitar a materialização de alguns conteúdos, como química, por exemplo. Então, o pessoal vai estudar o cloreto de sódio. Aí eles colocam lá duas plaquinhas para fazer o reconhecimento lá, e aí aparece justamente a molécula, né, tanto do Na, do sódio, quanto do cloro, sei lá, e elas se juntam, enfim. Utilizando esses mecanismos de realidade aumentada, que está relacionado ao que vocês falaram, também para educação e também para entretenimento, né? Com foco, assim, na parte médica, mais uma vez, né, já escutei também muito essa parte de robótica, né, envolve também bastante essa parte de visão, e também, por exemplo, no caso de um médico, por exemplo, conseguir operar à distância um paciente, sabe, o médico tá, sei lá, no outro lado da China, né, com um paciente aqui no Brasil, e ele lá operando à distância, né, via realidade aumentada, ou realidade virtual, enfim, né, então, há pesquisas nessa... Acho que cortou um pouco. Acho que travou um pouco. Consegue ouvir, Alessandra? Travou aqui tudo para mim. Pronto, voltou agora, pode continuar. Voltou. Não, era isso mesmo. Porque cortou na hora que tu estava falando aí. Cortou? Foi essa parte, falo só a parte do... Foi até a parte que o médico faz a cirurgia e depois parou. Exatamente, pronto. Não, exatamente, era isso mesmo. Ah, beleza. E aí uma dúvida que eu tive, e aí aproveitando aqui, um colega está perguntando se para fazer parte do projeto precisa necessariamente estar presente, ser do Campus Garanhuns, ele deixou aqui a pergunta. Aí eu passo para vocês responderem aí essa dúvida. A gente não sabe responder isso ainda, porque tanto eu quanto a professora Alessandra, nós somos, assim, novatos ainda no IFPE, então a gente não sabe exatamente como é que vão funcionar essas regras, certo? Sim. Então, infelizmente, a gente não sabe dizer, mas eu acho que quando o projeto andar um pouco mais, eu posso passar as informações para o Humberto, até para ele divulgar, não sei se você vai, Humberto, se você vai segurar, se você vai ter essa lista ainda de quem está participando, e futuramente a gente pode divulgar, mas realmente não sei informar, não. O coordenador aqui do técnico está perguntando, se pode falar, que eu acho que ele tem um comentário mais. Vai lá, professor Edson. Fala, Edson. Boa tarde a todos, pessoal. Primeiramente, aí, parabenizá-los aí, esse trio fantástico, formado pelos professores, né, professora Alessandra, professor Rafael Mesquita e professor Humberto, que logo, logo, com fé em Deus, estará com a gente, né, Alessandra? Para formar um trio fantástico aqui no Campus Garanhuns, né, vou ter a maior honra em trabalhar com os três. Praticamente não trabalhei com nenhum ainda, né? Depois, logo assim que Rafael e Alessandra chegaram, veio essa questão da pandemia aí, infelizmente, né? Mas logo, logo, com fé em Deus, estaremos juntos aqui no campus. E juntamente conosco, o professor Humberto, com certeza. Bem, em relação ao projeto de Alessandra e Rafael, né? A priori, né, eles sugeriram a questão do PPO. Então, creio eu que, né, pelo menos de início, vai ser voltado só para os alunos do campus Garanhuns, né? Pensando em PPO. Mas, logicamente, como uma coisa extremamente interessante, pode ser que esse projeto vire entre uma outra escala, digamos assim, de repente, um projeto de extensão, né? E aí, passando a ser um projeto de extensão, então, não necessariamente o aluno tem que sequer estar matriculado no IF, certo? Mas, a priori, eu acho que esse primeiro momento, né? Inclusive, pensando nos nossos alunos que ainda existem sem orientadores, né? Eu acredito que vai ser, nessa primeira parte, voltada para os alunos de Garanhuns. Mas, logo, logo, isso aí vai se ampliar, com certeza. Inclusive, professora Alessandra, já avisando aqui de antemão, que ontem uma equipe me pediu seu e-mail. Então, passei, tá certo? O e-mail para essa equipe. E logo, logo, o pessoal vai entrando em contato contigo, tá joia? Abraço a todos aí e, mais uma vez, meus parabéns. Obrigado, Edson. Show de bola, Edson. Tem aqui, acho que alguns comentários do pessoal. Esse aqui foi o professor Rafael que colocou. E a minha dúvida que eu tive no finalzinho, quando o professor Rafael estava falando dessa aplicação relacionada à urbanização, é se
esse projeto de vocês já tem parceria ou vocês já pretendem fazer algo relacionado com a prefeitura? No caso, ver o exemplo da cidade de Olinda, se vocês já têm algo ou meio que encaminhado ou pensam em seguir algo nesse sentido. Não, a gente não tem parceria ainda com a prefeitura, mas é uma opção, né? Se as prefeituras estiverem abertas, melhor. É uma opção. Inclusive, eu pretendo conversar com... depois procurar a prefeitura de Garanhuns, por exemplo, que inicialmente vai ser o foco da gente. Uhum. Aí vamos ver qual vai ser, como é que vai ser a receptividade deles, né? Massa. Show de bola. Tem mais alguns comentários aqui que o próprio professor Rafael colocou aí, relacionado a linguagens e, enfim, né, frameworks podem estar sendo utilizados nessa área. Eu acredito que não tem mais nenhuma pergunta ou contribuição assim, mais específica. Queria agradecer já de antemão, primeiramente agradecer a professora Alessandra, agradecer ao professor Rafael pela disponibilidade. Foi bem legal, bem interativa. Né, o que tornou ainda mais divertido e ainda mais interessante a palestra de vocês. Agradecer ao pessoal que esteve presente aí da organização, o professor Edson, não sei se tinha mais alguém, porque tem tanta gente entrando aqui que eu meio que me perdi aqui, eu não sei se tem mais alguém aí da comissão, mas o professor Edson está representando aí. Agradecer ao pessoal que está aqui, a gente teve um público bem bacana aí acompanhando, interagindo bastante. Tá, então, brigadão aí pela presença de vocês, ao pessoal do estado que está prestigiando o evento, mas também ao pessoal que é de fora, né? A gente tem uma galera aí do Acre, do Mato Grosso, do Piauí. Poxa, é muito legal ter essa galera toda aqui com a gente fica muito satisfeito, muito feliz, esperando que vocês também estejam sentindo tão gratificados pela palestra, né, e pelo evento quanto a gente está em oferecer para vocês. Eu passo a palavra à professora Alessandra para fazer as considerações finais e depois para o professor Rafael. Minha consideração final é fazer uma propaganda aqui, que mais tarde tem a palestra de Humberto, professor 4.0, que vai ser, tenho certeza que deve ser massa também. E é isso, minha gente, agradecer vocês. Nas outras palestras que eu venho falando, vou aproveitar para fazer a propaganda, porque é, de fato, um projeto bem legal. Vou colocar aqui nos comentários. Com relação a essa parte de inovação, empreendedorismo, né, não necessariamente aplicando visão computacional, mas você, se você pensar em algo relacionado, você pode pensar em visão computacional nisso, né? Tem um projeto bem legal chamado Garoa no Campo, que visa justamente criar e fomentar a inovação, empreendedorismo, para o pessoal na área de agropecuária, certo? Aqui no interior do estado de Pernambuco, certo? Então, tá com as inscrições abertas. No final desse mês vai ter uma maratona, onde, enfim, vai ter 50 desafios, assim, propostos para o pessoal se juntar em grupos e, enfim, propor projetos, né? E quem sabe você propor aí uma ideia relacionada à visão computacional aí, como uma solução aí para essa área de agropecuária, né? Então, eu vou, não necessariamente visão, né? Mas, enfim, outros podem abordar outras tecnologias também, tá certo? Vou colocar aqui nos comentários também, para caso alguém se interesse, dar uma olhada para se inscrever, tá certo? E é isso, pessoal. Muito obrigada também. Fiquem mais tarde também com a palestra de Humberto. Obrigadão aí, professor Alessandra. Professor Rafael, quiser fazer as considerações? As considerações finais, eu queria assim só destacar, né, que como a Alessandra falou no início da apresentação, essa é uma área que assim ela é muito interessante. Veja que a quantidade de aplicações que você pode ter é muito grande, assim, mas que é uma área um pouco mais específica que você não tem presente em alguns cursos, tá? Mas assim, você um dos objetivos da gente nessa apresentação é justamente, já que a gente não tem presente em alguns cursos, principalmente lá em Garanhuns, é mostrar para vocês um pouquinho do que é a área, justamente para fomentar, assim, para incentivar
alguém que gostou da área começar a estudar até por conta própria mesmo, certo? É totalmente factível isso, dá para começar a aprender por conta própria. Eu deixei algumas dicas aí de ferramentas, né? Eu acho que a principal dela, se fosse filtrar uma, seria Python com OpenCV. Então, assim, a área que, o caso de Python com OpenCV especificamente, você tem uma quantidade de tutoriais absurda na internet, inclusive na própria página do OpenCV, você tem essas informações. Então, assim, realmente dá para começar a aprender sozinho. E aí depois, assim, ver se vale a pena entrar mais a fundo na área ou não. É, então, mesmo que você tenha alguma experiência, assim, como autodidata, e depois resolva não seguir a área, eu acho que ainda assim o aprendizado é sempre válido, tá? E aí, para finalizar, somente agradecer aí a Humberto e parabenizar pela organização do evento, beleza? Então, obrigadão aí a todo mundo que assistiu, que ficou aí até o final, e também, especialmente, a Humberto, né? Beleza? Um abraço a todos. Valeu, professor Rafael, valeu, professor Alessandro. Pessoal, obrigadão aí mais uma vez, tá? É, mais uma vez, assim que a gente tiver o canal certinho aí da divulgação desse e dos demais vídeos, aí a gente manda um e-mail para vocês, fiquem de olho aí no chat que tem aí a divulgação do Projeto Garoa. É, e aí também as tecnologias que o professor Rafael mencionou, beleza? Obrigadão aí mais uma vez, o pessoal está aí enchendo de parabéns, todo mundo adorou aí a palestra, obrigado aí por tudo, e a gente volta a se falar aí às 6 horas, joia? Valeu, até mais. Até mais.